Neste domingo, 19, às 10 horas da manhã, acontecerá a cavalgada beneficente em prol da Amparo. Ela sairá do Aras do Banana, iria para o sítio Tapeucano, mas agora mudou. Vai para o Parque de Exposições Tonico Gabriel. Lá terá música ao vivo, almoço, serviço de bar e leilão de prendas. Tudo isso em prol da Amparo, que ampara tantas pessoas aqui em nossa cidade e região. Eu vou falar agora com a Welida Tuani, ela que é uma das líderes do grupo As Patroas. Bom dia, Welida. Nos fale sobre o grupo As Patroas, que às vezes alguém não conhece, e o que vai acontecer, o que as patroas vão aí aprontar neste domingo. Bom dia. Bom dia, Roseli. Bom dia, gente. Então, a cavalgada ela foi formada, né, por um grupo de amigas e foi crescendo, né? A gente fez a primeira cavalgada em 2018 e não fizemos mais devido à pandemia, né? Mas esse ano de 2022, se Deus quiser, vamos estar fazendo. E estamos apoiando, né, a Amparo com essa cavalgada. E vamos estar ajudando, né, gente? Vamos estar comparecendo lá para estar ajudando a Amparo. Vamos dar um apoio para eles aí nesse momento. Então, o grupo As Patroas surgiu em 2018. Então, foi antes das famosas Maiara e Maraísa e também a... Como chama? Marília Mendonça. Esse grupo de vocês surgiu antes delas, não é isso? Isso, surgiu antes. Tá, e vocês são quantas mulheres que cavalgam, que participam das cavalgadas? Ah, gente, somos bastante. Em 2018, reunimos 98 mulheres nessa cavalgada. Olha só. Então, dessa vez, neste domingo, então, às 10 horas da manhã, vocês vão estar juntas na cavalgada da Amparo. Vamos estar, sim. Até peço para quem for de cavalo, né? Ou até quem não for também, tá colocando o lencinho rosa para estar apoiando a causa da Amparo e também tá apoiando a comitiva, né? Que a nossa comitiva surgiu e começou com o lenço rosa, né? Então, quem puder estar indo com o lenço cor-de-rosa vai estar ajudando muito. Mesmo que não faça grupo, parte do grupo As Patroas podem levar seu cavalo, podem ir cavalgando, é só colocar um lencinho que vai estar junto com vocês lá. Isso, vai ser todas elas muito bem-vindas. Então, vamos torcer, então, como você disse aqui, para não chover, não é mesmo, Welida? Porque senão vocês vão ter que pôr uma capa de chuva aí e já vai tirar um pouco da beleza aí das meninas, porque com certeza são todas muito vaidosas, muito bom, muito lindas, né? E é uma causa muito importante essa, né, Welida? É a cavalgada em prol, beneficente em prol da Amparo, porque com essa pandemia... Muitos eventos ficaram para trás, né? Não puderam ser realizados. E a Amparo precisa, sim, igual todas as outras instituições aqui de nossa cidade, precisa de fundos para poder ajudar a todos que elas amparam, né? Que a Amparo dá esse amparo aí a todos eles, né? Os pacientes aí de câncer, né? Então, terá música ao vivo, como eu disse, almoço, o serviço de bar e leilão de prendas. Então, você que está aí nos ouvindo, não perca. Não é isso, Welida? Isso. E quem puder estar ajudando também, levar alguma prenda para o leilão, também será muito bem-vindo. Certo. Então, mais uma vez, sairá às 10 horas da manhã. Terá atraso? Não, né, Welida? Vai sair às 10 horas mesmo, né? Isso, às 10 horas. Então, às 10 horas da manhã, saindo aí do Aras do Banana e vão passar por algumas ruas da cidade e chegar lá no Parque de Exposições. Isso, o trajeto será feito o mesmo trajeto que é feita a cavalgada da Expo Piuí. Ah, sim. Então, muitas pessoas vão ter a oportunidade aí, porque todo mundo gosta, né? Aqui em Piuí, as pessoas vão para as portas de suas casas para poder prestigiar aí, filmar, tirar foto das pessoas que estão participando, dos cavalos. Então, você que está aí nos ouvindo, no domingo, às 10 horas da manhã, pode ir para a porta da sua casa, para a esquina, para poder assistir aí a cavalgada. E logo que a cavalgada passar, corre lá para o Parque de Exposições,
que lá vai ter, então, a música ao vivo, serviço de bar, leilão de prendas e almoço. E você vai ajudar também a Amparo. Isso, a presença de vocês será muito importante para a gente. Tá certo, Hélida. Mais alguma coisa, mais uma informação que você queira passar? Não, é isso mesmo, Roseli, tá? Falada, a gente aguarda todo mundo com muito carinho. Tá certo, então. Hélida, muito obrigada por você ter vindo aqui falar com a gente. Então, a gente espera aí todos participando para ajudar, gente. Vamos ajudar a cavalgada beneficente em prol da Amparo neste domingo 19, às 10 horas da manhã, saindo do Aras do Banana e chegando no Parque de Exposições Tonico Gabriel, onde terá música ao vivo, almoço, serviço de bar e leilão de prendas. Você pode passar aí um começo da manhã, o final e o começo da tarde, bem interessante aí, e ajudando a Amparo.